primeira vista, a caixa de presente no meio de um dos terminais mais movimentados do Rio de Janeiro parece a solução para todos os problemas. Afinal, quem não quer viajar o mundo e ganhar um bom dinheiro? Mas às vezes o que parece ser uma oportunidade pode se revelar uma surpresa nada agradável. Dentro da caixa, diferentes histórias contadas por vítimas de um mesmo crime, o tráfico de pessoas. Verônica, que tem 4 filhos, diz que ficou impressionada com os depoimentos que leu e que todo cuidado com a família é pouco. Eu aconselho para ele muito cuidado, já tão grande, mas eu sempre falo, não sair com estranho, quando sair sempre falar para onde vai, com quem vai, número de telefone. Eu nunca me importei, sabe? A gente acha que nada pode acontecer, mas como aconteceu com ela, né? Ela conheceu uma menina, pode acontecer a qualquer momento. E para alertar pessoas de todas as idades sobre os perigos do tráfico de pessoas, uma série de atividades foi programada pela Secretaria Estadual de Direitos Humanos do Rio. A ação faz parte da campanha internacional Coração Azul e traz imagens e relatos de vítimas de todo tipo de exploração. Nós temos palestras, seminários, blitz, rodas de conversas, várias ações com esse sentido de mobilizar a sociedade brasileira, chamar atenção, inclusive com a iluminação de prédios públicos na cor azul, para a existência desse crime. A exploração sexual é uma das principais atividades do tráfico de pessoas, mas o crime não se restringe a isso. Outras formas de exploração estão ligadas ao trabalho forçado e à remoção de órgãos. A estimativa é que existam hoje no mundo cerca de 21 milhões de pessoas vítimas do tráfico. Normalmente, o que a gente percebe é que o aliciador, ele se utiliza de algum sonho daquela vítima, independente se é se tornar modelo, ser famoso ou simplesmente querer condições melhores de vida, não é? Principalmente nos casos de trabalho escravo, o que a gente percebe é que os trabalhadores eles estão buscando novas oportunidades, entendeu? Uma melhor condição para a família, e por isso que eles se sujeitam a condições degradantes, porque eles acreditam que isso vai ser, que eles vão conseguir trazer alguma coisa para a família. A pessoa deve sempre desconfiar das propostas que recebe. Se por acaso recebeu algum tipo de proposta para ir para fora do Brasil, ou mesmo para dentro do Brasil, para um outro estado, e primeiro procure na internet, procure, por exemplo, sobre aquele empregador ou a pessoa que fez a proposta. E é isso que a gente orienta, desconfie. O núcleo está aqui à disposição da sociedade.